Não vai chutar, né? Né? Caraca, meu zoom não chega. Oi? Meu zoom não chega até a cara do Minoru. Fato! Música, DJ, Eddie, bola direita. Eddie, bola, bola. Não, outra. Essa não. Pausa para os comerciais. Rápido. Nossa, rápido, hein? Ah, é a última entrada do Fábio mesmo? Eu sei. Acabou. Vai. Você desistiu, passa ganhou!